E agora vamos de atividade física, vamos de esporte, vamos traçar os novos planos, as novas metas para 2019 também. Chegou a hora do quadro Esporte no Ar com o Fábio Teles. Bom dia, Fábio Teles. Bom dia. Chegou chegando, hein? No pique, no nesta pique sempre. Quarta-feira, 2 de janeiro de 2019. Não, não é redata. É, não é redata. Fez a atividade física já? A primeira atividade física do ano você já fez? Ainda não. Ih, aqui, tá quando fraco. Eu cheguei correndo no estúdio. Eu já fiz, viu? Não, fazer minha amanhã. Primeira atividade física do ano teve corrida ontem. Vou fazer amanhã, corri no dia 1º. É. Que disposição. Corri sim. Essa Tamires França é um exemplo. Não ultrapassa nas comidas, ceia. Na ceia. Mantém a dieta na ceia e entra o primeiro dia do ano... Correndo. Olha que coisa boa. Atenção, mulheres. Se inspirem em Tamires France. Por isso que é elegância em pessoa. Obrigada, Fábio Teles. Agora eu tô curiosa. Quais são as primeiras notícias que você traz em 2019? A gente vai falar de corrida. Ah, então parece que eu tava adivinhando, então. É, tem corrida clima. Porque já estão abertas as inscrições para a Corrida Cidade de Aracaju, que é a mais tradicional corrida do nosso estado, que marca aí a transferência das capitais de São Cristóvão para Aracaju. E esse ano com uma novidade, a corrida vai acontecer no dia 23 de março, não mais no dia 17 de março, que é o aniversário da capital Aracaju. Foi feito um acordo aí entre a organização, entre as prefeituras e tal, mas mantém saindo lá de São Cristóvão e chegando em Aracaju 25 quilômetros. Uau! Encara? Ainda não. Mas pra gente que um corre pouco, tem também a prova dos 10 quilômetros e tem também a prova dos 5 quilômetros. É, ou seja, 5 quilômetros dá pra encarar. Todo mundo convidado, quem faz 5, quem faz 10 e os maratonistas que aguentar 25 quilômetros naquelas ladeiras lá da João Bebe Água, é complicado. Vai estar de parabéns, né? Você que já quiser garantir a sua vaga, entre no site da prefeitura, só coloca lá cidade, Corrida Cidade de Aracaju e já pode fazer sua inscrição, porque realmente a procura é muito grande e as vagas, como sempre, são limitadas. Então, vamos convidar todo mundo para E em maio, dia 18 de maio, é a primeira etapa do Circuito de Corridas TV Atalaia, o Circuito 2019, que mais uma vez, com certeza, vai ser sucesso. E nesse sim, nossa presença já estará garantida, já tá garantida na prova dos 5, né? Exatamente. E eu vou participar das 3 etapas, viu? Muito bem. 5 quilômetros com Fábio Teles, com Tamires França e com Rafael Oliveira. E uma galera aí da TV Atalaia, são 1.000 inscrições e como todas as etapas são esgotadas as inscrições, então fique aí ligado no site Central da Corrida, também na página da Conceito, porque em breve já vai abrir aí a inscrição para o maior circuito de corridas do estado de Sergipe, que é o nosso Circuito de Corridas TV Atalaia. É realmente incrível. E além de correr, tem interação com o público, tem geralmente um show, festa. Então diversão. A gente perde caloria na corrida, perde caloria dançando, se divertindo. Tem aquela estrutura toda com zumba, tem massagem, tem... E o principal que é o congraçamento entre as pessoas, né? A gente faz amizades, a gente participa de uma atividade física, então é muito bom. Uma dica para você entrar 2019 sempre buscando a boa forma é correr. Comece andando, depois você dá aquele trotezinho e depois já começa a correr. Procure orientação médica e também um professor de educação física. Exatamente. Além da questão estética, tem a questão de saúde. A corrida previne várias doenças, doenças físicas, doenças emocionais também. Previne ansiedade, depressão e previne também problemas cardíacos, problemas de má circulação. O exercício é o melhor remédio. É o melhor Se você remédio. Tem aquela caixinha de remédio, comece a correr que a caixinha vai diminuindo, diminuindo. Verdade. Até às vezes acabar Verdade. Com esse... Já dá para dar aquela corridinha até na quadra mesmo. Qualquer de lugar, casa. Na quadra de casa, na praça, na rua... O importante é movimentar o esqueleto para chegar assim aos 42, aí, no pique. E super modesto, graças a Deus. E por falar em inscrição, a gente vai falar agora do jiu-jitsu nas escolas. A gente trouxe aqui o professor Charles Nardelli e continuam aí as inscrições para o curso de capacitação profissional para ensinar jiu-jitsu nas escolas. O curso acontece no próximo dia 12 de janeiro, aqui em Aracaju. E, para surpresa, o sucesso desse curso, vários professores de outros estados, quase todos os estados do Nordeste, já garantiram presença nesse curso que vai acontecer aqui em Aracaju. E é só, olha lá, o telefone está lá na tela, 88-13-30-18, não é isso, Tamires? 88-13-30-18. Não fique de fora, porque as vagas são limitadas e esse curso realmente vai
implantar esse jiu-jitsu, que é uma febre, MMA, UFC e tal, muita artes marciais aí, e o jiu-jitsu como o judô, como o karatê, sempre disciplina o aluno, disciplina a criança, o adolescente, é muito importante, uma prática esportiva também na escola. Mais uma modalidade, ensina o respeito, disciplina, deixa as crianças mais, né, tranquilas, soltam as energias lá no esporte. E a grande notícia do dia, a gente já falou também no BG Esporte, é que uma sergipana, a Taislane de Melo Costa, vai ser árbitra da FIFA, do quadro internacional. Primeira sergipana, a primeira mulher sergipana a conseguir integrar o quadro da FIFA. Olha aí, uma parabéns para ela. Ela é da arbitragem, é sergipana. Trabalhou, inclusive, na nossa confraternização de fim de ano. Ela é árbitra central no apito, comanda futebol e é a primeira sergipana fazendo história e abrindo esse novo espaço. Vai ser árbitra internacional. Que chique, parabéns para ela. Mulheres no futebol. Mulheres no poder. É isso aí. É isso aí. Show, então? Então show. Você vai fazer sua atividade física hoje ou amanhã? Já programou? Amanhã volto, quarta, treinamento então. Funcional lá em Nossa Senhora do Socorro, às 6 horas da tarde na quadra da sede. E aqui em Aracaju, na quadra de areia, volta no dia 7. O pessoal deu a folga de Natal e Ano Novo. Maravilha. Lá então, em Socorro, todo mundo volta amanhã, treinamento funcional. E no dia 7, volta aqui na quadra de areia da Maracaju, treinamento top funcional. Muito bem, é isso aí. Vamos estimular o povo a fazer atividade física. Faça funcional, que também é bom. É, vou começar, vou tentar. Pular as cordinhas e sabe quem tá fazendo? Cleone Santos. E é, olha, nosso cinegrafista. 60 anos de idade lá. Tá explicado. Então, Fabinho Scooby, fica aí com essa barriga grande, vamos fazer treinamento funcional. Um abraço para a Patrícia da Rota do Conjunto João Alves em Socorro. Ok, sucesso total. Então, muito obrigada. Não, até quarta-feira. Minha despedida hoje, né? É sua despedida. Ah, é verdade. Rafaela já está de volta Rafaela na quarta-feira. Rafaela volta já amanhã e sexta-feira, sexta. Sexta-feira, Rafaela Oliveira estará aqui para embelezar ainda mais esse estúdio do SNA. Muito bem, vai voltar com tudo. Foi muito bom. Foi ótimo, estar obrigada, com você, viu? Ficar com você, brincar com você, tá me dizendo assim. Obrigada. A Xuxa da TV Atalaia. Essa foi boa. Tchau, tchau, obrigada, boa semana.